Quase 70% dos adolescentes portugueses já foram vítimas de agressões em meio escolar. A conclusão é de uma investigação da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. Os comportamentos reportados dividem-se entre violência psicológica, física, de controlo e assédio sexual, com maior incidência na violência psicológica, uma vez que 92% dos participantes no estudo referem já ter sido vítima deste tipo de violência. 82% refere a violência física e 62% a violência de controlo, onde se insere o stalking, as proibições e as perseguições. Os comportamentos associados ao assédio virtual incluem o cyberbullying, a partilha de imagens íntimas sem consentimento e apresentam uma prevalência de 58%. Se 68% dos jovens portugueses assumem já terem sido vítimas de algum tipo de violência em contexto escolar, 64% assumem também já terem praticado algum ato violento. Embora com menor incidência, o estudo da UTAD refere que 6% dos adolescentes com idades compreendidas entre os 12 e os 18 anos suportam comportamentos violentos de natureza sexual. Aponta ainda que 35% dos adolescentes já sofreram comportamentos mais graves, onde se incluem lesões corporais graves e ameaças com objetos ou armas. Ricardo Barroso, investigador da UTAD, refere. Os atos de agressão, quer sejam perpetrados ou recebidos, acontecem de uma forma transversal em todos os anos de escolaridade e em ambos os sexos. Estes dados foram recolhidos em 61 estabelecimentos do 2º e 3º ciclos do ensino básico e secundário. Os dados desta investigação foram recolhidos entre 2018 e 2022, onde foram inquiridos 7.139 jovens de ambos os sexos.